Meu Senhor e meu Deus, meu Senhor e meu Deus, meu Senhor Jesus, nós nos prostramos diante de Ti para adorar-te. Adorar somente a Ti, Senhor, e sentir a Tua presença de amor. Queremos olhar para Ti e sentir o quanto nos abençoa e o quanto nos enche da Tua graça e do Teu amor. Obrigado, Jesus. Obrigado pelas graças infinitas que nos são derramadas. Obrigado. Obrigado, Senhor, porque temos sempre a Tua companhia e presença. Obrigado, Senhor, porque Tu nos refaz sempre que nos encontramos quebrados pelo pecado. Obrigado, Jesus. Obrigado, e queremos render a Ti sempre a nossa ação de graças. Agradecer por tudo, Senhor. Ao mesmo tempo, Senhor, em que Te agradecemos, queremos Te pedir. Pedir, Senhor, pela nossa família, pedir por aqueles que nós amamos tanto, pedir por aqueles que nós ainda não amamos. Queremos, Senhor, pedir a Tua bênção e a Tua proteção para todos os nossos familiares e a nossa casa. Queremos Te pedir para que possas, nesse momento, abençoar a nossa casa, afastando todo o mal, afastando toda contenda, toda discussão desnecessária, trazendo-nos a paz que nós tanto precisamos. Te pedimos hoje de uma maneira especial por todos aqueles que rezaram conosco durante o programa, que enviaram seus pedidos, que enviaram suas súplicas, enviaram seus nomes. Cada nome, cada família, cada um, sejam tocados pela Tua graça e pela Tua infinita misericórdia. Senhor, derrama a Tua bênção sobre nós. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O
Senhor abençoe a sua casa, o seu lar, o seu caminho, o seu trabalho, a sua vida. Abençoa, Senhor. Em nome do Pai. Do Filho. E do Espírito Santo. Amém.